Maria, Maria é um dom, uma certa magia, uma força que nos alerta, uma mulher que merece viver e amar como outra, qualquer do planeta. Mas é preciso ter força, é preciso ter raça, é preciso ter gana, sempre quem traz no corpo a marca Maria, Maria. Mistura dor e alegria. Aê, aê. Mãe, obrigada pelo apoio sempre. Por ser meu exemplo de vida. Muito obrigado por tudo. Você é a minha fortaleza. Quer dizer que estou morrendo de saudade. Um beijo meu e do seu neto. Te amo.